que faz diferença. Conhece? Eu já fui aí, acho, na faculdade. Não. Ai, mas entra aí pra dentro, é muito bom. É do Coronel. Eu acho que sim. Nada, só 500 metros aí pra dentro. Só 500? Aí ainda tem o espiritualista, aquele que é cego. É aqui? O Luciano. Ah, é aqui? É aqui, vem Cornel Heirão, vem com o pessoal lá. Não é lá em... Aqui já é Rancho Queimado? É. Ah, por isso. A gente tava em Angelina. Na verdade é Angelina aqui, mas é aqui a entrada pelo asfalto, né? Pra vir por asfalto é pelo Rancho Queimado. Os trabalhos aqui começam no sábado, só que para conseguir a consulta eu tenho que chegar essa madrugada aqui. Então ele trabalha com todos os aspectos da fé. De qualquer religião, ele é um cara espiritualizado, né? Não é um cara religioso. Daí ele atende as pessoas, né, no seu lado espiritual e faz ambientes para os católicos esperarem, da macumba, entendeu? Tá tudo conforme fechado, não sei se eu vou entrar aqui. Deixa eu pegar a volta. Sim, daí as pessoas que acabam conhecendo a obra dele acabam contribuindo. Sim, às vezes acabam até morando aqui. Tem uma casinha aí. Eu acho que como ele é espiritualizado, eu acho que olhou aquela casa, mas muito isso que achou que é a casa dele, né? Nossa, ele confiou que a casa dele não é a casa dele. É com cara que é de madeira que lava roupa, né? Então, acho que a casa dele deve ser um chalezinho bem, um lugar bem mais tranquilo, que ele possa meditar longe da, entendeu, do próprio movimento da que as pessoas possam estar importunando. Deve ser uma cabana mais da selva. Eu acho. Tem vários acessos, vai ter um telhado e um acesso. Outros restritos, por exemplo. Mona Mimi. Tem toda uma estrutura, né? Tem, mas tudo feito assim, né? Conforme vai dando, né? Tudo puxadinho. Não é nada assim que vem dinheiro no lugar pra esconder. Vou puxar aqui. Família no fundo. E ele só faz isso mesmo por vocação, porque só tem 2 dias, né? Quinta e sábado, né? Isso aí. Um tempo aqui meditar? 15 minutos? 15 minutos por dia, de parar assim em lugar escuro, fechar os olhos, se concentrar dentro de si mesmo, se concentrar na sua respiração, tentar sentir e escutar seu próprio batimento cardíaco. E você? Eu não. Só de vez em quando. De vez em quando eu faço isso na minha rede. Faz isso, tu vai dormir?
foi dói. É o Ming. Como é essa coisa do Ming Fung? Como é? Ming Fung. Tem alta aí? É isso? Não sei. Mind. Mind. É mente. Mind. Fall. Fall. Mind Fall. Zero. Pode pensar em nada. Você não pode estar com pensamento nenhum. Entendeu? Na cabeça. Pra estar parado. Você tem que estar só concentrado no seu corpo. Então vamos parar num lugar e vamos exercitar a meditação junto com o Google. Vamos, então vamos lá nas torres? Vamos. Lá no alto, vamos.